Olá, gente. Esse daqui é a falquinha clássica, a clássica Talking Tom Fun. E eu faço vídeo. E eu joguei Minecraft vídeos. Angry Birds Players. E ai. E para de odiar o Talking Friends. Pelo amor de Deus. Eu te odeio. Freaking Talking Tom haters. E Talking Pen haters. Tá certo? Certo? Aí, ó. Chega de falar. Então, eu fiz um vídeo de reactions. Eu fiz um reaction Falquinha capaz de resolver assuntos. Eu fiz um reaction chamado esse. Então, eu fiz um vídeo de reactions. Vou fazer mais reactions agora. Do palavrões agora. Esse daqui é a falquinha clássica, a clássica Talking Tom Fun. Sign out, you freaking fat. E para de odiar o Talking Tom e os amigos.